Boa tarde para você. Muito boa tarde para você. A gente começa falando dos problemas na saúde pública em Tatuí. A situação na Santa Casa continua complicada. Ana Aparecida de Melo Sá Azevedo Vieira não é mais a interventora do hospital. E famílias de pacientes internados na Santa Casa estão tendo que pagar para levar de casa e usar ventilador e até televisão nos quartos. Que isso, gente. Vamos entender melhor, então, falando agora ao vivo com Bruno Castelletto. Ele está em Tatuí. Bruno, uma boa tarde para você. Explica para a gente, que ninguém conseguiu entender por que que os pacientes estão tendo que pagar para usar esses equipamentos, né? Boa tarde, Bruno. Oi, Felipe, Priscila. Boa tarde para vocês. Boa tarde para todo mundo que está acompanhando a gente. Pois é, né? Começou a circular algumas fotos nas redes sociais, né, de que seriam comprovantes de pagamento, né, por parte dos pacientes à Santa Casa para trazer esses produtos de casa, né, como ventilador e televisão. A nossa equipe de reportagem chegou cedo aqui à Santa Casa, a gente conversou com muitas pessoas, muitas delas disseram que não estavam sabendo disso, não tinham conhecimento. Mas a gente encontrou uma mulher, ela fez uma operação no tornozelo, ela ficou internada aqui na Santa Casa durante 10 dias. Ela primeiro tentou, né, trazer uma televisão de casa, né, para ficar esse período de internação aqui. Ela tentou trazer essa televisão, mas não deu certo por dois motivos. Primeiro, não tinha espaço, né, não tinha cabo suficiente para instalar essa televisão. E segundo, porque segundo ela, teria sido cobrada uma taxa de R$40 para trazer esse produto de casa. Vamos ouvir o que ela disse. É bem demorada, né? Porque eu quebrei o tornozelo, foi dia 30 de julho. Eu fui fazer a cirurgia dia 22 de setembro, de agosto. Demorou bastante. Demorou bastante. Demora de consulta, demora para você fazer um exame, é muito tempo de espera. A gente ficamos num quarto, eu e mais duas senhoras, não tinha TV. Nós ia trazer a televisão, mas daí fomos tirar a informação, tinha que pagar uma taxa de R$40 para ser colocado no quarto. Mas aí, como não tinha cabo, instalação para instalar a televisão, daí não foi, nós não trouxemos. É errado, porque você está trazendo da sua casa, você não está emprestando do hospital, né? É errado. Exatamente, né? E a nossa equipe de reportagem conversou com o secretário de saúde sobre essa situação. Ele passou para a gente o seguinte, que não tinha conhecimento sobre essa situação de que os funcionários estariam cobrando essa taxa, né, para trazer equipamentos de casa. Ele não sabia o que estava acontecendo, disse que vai apurar e, se for o caso, penalizar o funcionário ou a funcionária que estava cobrando, né, essa taxa para as pessoas trazerem as coisas de casa. Ele disse também que não há um documento formalizado de que há uma autorização por parte dos pacientes trazerem esse equipamento. Ele disse que, de certa forma, é até perigoso, né? Porque o equipamento ele pode, de uma certa forma, acabar se misturando com o lixo hospitalar. E isso, como eu disse, pode ser perigoso. Sobre essa intervenção que vocês comentaram, vamos explicar tudo o que aconteceu. Em 2009, houve uma denúncia por parte de um funcionário da prefeitura de que ele estava acumulando uma função dentro da prefeitura. Em 2016, o Ministério Público ele começou a investigar e aí saiu a decisão de alguns dias. O que aconteceu? O Ministério Público determinou de que todos os funcionários que estavam exercendo uma função diferente da original, né, realmente tenha prestado o concurso, ele deveria voltar a essa função. Segundo a Prefeitura, mais de 300 funcionários estavam exercendo funções, funções diferentes das originais. Por causa disso, está havendo um grande remanejamento, uma grande reestruturação no quadro de funcionários da prefeitura. E aí, de forma interina, né, a prefeita Maria José Gonzaga decretou de que o secretário de saúde, Jerônimo Simão, ele deveria assumir a Santa Casa, né, deveria ser um interventor na Santa Casa, porque a Ana Aparecida Vieira, ela é, na verdade, assessora de gabinete. Pode parecer curioso, né? Por que que um secretário de saúde assume a intervenção da Santa Casa, sendo que um tem que fiscalizar o outro? Ele me disse que, como o decreto diz, né, isso é de forma interina e que até sexta-feira um interventor ou uma comissão será nomeada para realmente assumir a Santa Casa aqui. A prefeitura mandou uma nota para a gente dizendo também de que todos os convênios formulados com a Santa Casa, todos estão sendo pagos em dia, e o secretário confirmou para a gente, ele pelo menos garantiu, de que o atendimento aqui na Santa Casa não será prejudicado. É o que a gente espera, né, Felipe, Priscila? Bruno, muito obrigado pelas informações aí, uma boa tarde para você, um bom trabalho. Obrigada, Bruno. A gente tem falado da crise da Santa Casa de Tatuí tem um tempo, né, antes da intervenção, até a gente falando
várias vezes da dívida, que é enorme. A gente espera só que o poço tenha fundo. Parece que no fundo do poço tem mais um alçapão, né? É. Então a gente espera que acabe logo, que acabem logo esses problemas, vamos dizer assim, né? Colocar ordem aí também, e não? E que seja interino, então, essa função do atual secretário de saúde, que seja mesmo interina, que sexta-feira, se tiver alguma novidade, claro, a gente vai atualizando esse caso e essas informações da Santa Casa de Tatuí aqui no Tem Notícias. Isso aí.